She wants to get married. She wants it perfect. She wants a granddaddy preaching the service. Yeah, she wants magnolias out in the country. Not too many people save her daddy some money. Ooh, she got it all planned out. Yeah, I can see it all right now. I'll wear my black suit, black tie.
can never be seen what you do. They can never be done. Say it'll be there. Some say live and let live, but all will agree as the joy to stampede. You should never take more than. Caros irmãos, nos reunimos neste momento para partilharmos da felicidade de Renata e de André Luiz. Que a partir desse momento coloquemos no coração desses dois e deixemos que a sua felicidade nos toque. Que a Renata e o André Luiz sejam para nós neste momento um sinal daquilo que precisamos viver. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus de amor e de bondade, aqui estamos para participar deste momento tão feliz que une André Luiz e Renata. Dai, Senhor, que de tal modo a Tua bênção e a Tua graça estejam sobre eles, que nós possamos também participar da mesma alegria e da mesma felicidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Para a celebração desse casamento, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor.
neste momento em que Renata e André Luiz estabelecem um novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e a nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. E depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes nossos irmãos. André Luiz, Renata, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como vossos pais, parentes, amigos, neste dia em que, diante de Deus, vocês vão firmar uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste. E assim, vos conserve por muito tempo, vos conceda muitas graças, segundo o vosso coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, Senhor, as nossas súplicas e assisti benigno a esta instituição sagrada, pela qual quisestes a propagação do gênero humano, de modo que os que se unem com a vossa bênção, assim se conservem com a vossa graça, por Cristo nosso Senhor. Caríssimos, amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus, e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece Deus. Quem não ama não chegou a conhecer a Deus, pois Deus é amor. Foi assim que o amor de Deus se manifestou entre nós. Deus enviou o seu Filho único ao mundo para que tenhamos vida por meio dele. Nisto consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus. Foi ele que nos amou e enviou o seu Filho como vítima de reparação pelos nossos pecados. Caríssimos, se Deus nos amou tanto assim, nós também devemos nos amar uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nos amamos uns aos outros, Deus permanece conosco e seu amor é plenamente realizado entre nós. Para nós esta é a palavra do Senhor. Graças a Deus. Renata, André, eu sei que vocês já têm uma vida juntos. Vocês já fizeram o casamento civil desde 2020. Provavelmente o da igreja também estava marcado para aquela época, não é isso? E lá vem a danada da SARS-2 que faz com que vocês tenham que esperar até agora. Então é bem verdade que vocês já sabem algumas das dificuldades e muitas das alegrias de estarem unidos. O que é o casamento na igreja de verdade? É colocar na mão de Deus aquilo que é o amor que vocês já têm um pelo outro. Porque, afinal de contas, casamento é amor de um homem por uma mulher, de uma mulher por um homem. E estes dois, de tal modo, estarem juntos que nada nem ninguém seja capaz de separar. É isso que nós chamamos de amor de Deus. Porque o amor de Deus é a maior força que existe neste universo. Então, dificuldades são coisas normais. Problemas aparecem e faz parte do dia a dia. Mas com certeza, aquele amor que um dia chamou a atenção dos olhos de um para com o outro, permanece como uma chama ardendo no peito. Vai depender agora de você, Renata, de você, André Luiz, aquela chama que está no seu coração. Vai depender de você se ela continuará ardendo firme ou se vai se tornar uma pequena brasa. Assim também a chama no seu coração. Algumas pessoas dizem que o amor termina no casamento. Esta é a maior mentira que estão colocando na cabeça da gente. Porque de verdade o casamento é o lugar certo para que o amor cresça. Antes era bem mais fácil. Encontrava só de vez em quando. Na hora que não queria, bastava dar uma desculpa. Agora não. Aquilo que faz vocês estarem juntos vai se chamar cumplicidade. De tal modo que nada nem ninguém possa ir além daquilo que está no coração de vocês. É bem verdade que, para viver um matrimônio, é preciso que estejamos abertos. Abertos, em primeiro lugar, para escutar o que esse povo pode dizer para vocês. E é bastante. 3, 6. E 3, 6. Maravilha.
um por mês. Vocês não sabem onde estão se metendo. Tem mais um ainda para cá? 7 para os anos bissextos. A partir de agora, vocês são corresponsáveis pelo casamento deles. Ser padrinho, ser madrinha de um casamento é assumir a responsabilidade de se tornar pai pequeno, mãe pequena daquele casamento. Quem sabe? Vocês decidem entre vocês e pelo menos assim, uma vez por ano, cada um de vocês responsáveis por um mês, ir lá e ver se eles têm esse brilho nos olhos. Se não tiverem com esse brilho nos olhos, é missão de vocês sentar com eles e resolver. Existe aquela regra básica que tem que ser cumprida sempre. Na vida de marido e mulher, ninguém pode meter a colher. Padrinho e madrinha ganham uma concha. Então vocês não têm uma colher. E se for preciso, bate com a concha na cabeça deles. Ai de vocês se alguma coisa der errada no casamento deles. Os pais, a partir de hoje, também se tornam padrinhos e madrinhas. Acabou a festa. Agora são convidados, agora podem visitar. E como padrinhos e madrinhas, pai menor, mãe menor, vai lá e ajuda. Pois corta o umbigo, deixa eles crescerem. E vocês, padrinhos e madrinhas, usem a desculpa de levar um presentinho para eles. Não precisa ser sempre uma geladeira nova, pode ser um pinguinzinho para colocar na geladeira. Não precisa ser uma TV nova, pode ser um enfeitezinho para colocar ao lado da TV. Mas estejam presentes na vida deles. Deem uma olhadinha para trás, deem um tchauzinho para o pessoal de vocês. É, são bastante convidados. Não visitem muito não, viu? Eles precisam ter a vida deles, é. Manda um oi por WhatsApp. Entra no Instagram deles e dá uma curtida. Mas é importante que eles possam ter a vida que eles estão escolhendo. Caros noivos, André Luiz, Renata, vocês vieram a esta igreja para que, na presença deste presbítero e desta comunidade cristã, a vossa decisão de viver um matrimônio seja marcado por Cristo como sinal sagrado. O Cristo já abençoa com generosidade vosso amor conjugal. Já vos consagrou pelo batismo e agora vai enriquecer-vos e fortalecer-vos com o sacramento do matrimônio, para que vocês possam ser fiéis um ao outro por toda a vida e possam assumir os deveres do matrimônio. Renata, André Luiz, vocês vieram aqui para se unir em matrimônio. E eu vos pergunto perante toda esta igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Vimos convicção neles? Vamos dar uma salva de palmas então? Abraçando o matrimônio, vocês prometem amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que vocês o fazem? Sim. Sim. Vocês estão dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Eu, André Luiz, te recebo, Renata, por minha esposa. Eu te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Eu, Renata, te recebo, André Luiz, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias. Senhor Deus, de amor e de bondade, derrama sobre esses teus filhos graças e bênçãos. Dai, Senhor, que de tal modo a tua luz esteja sobre eles, que todo o bem e toda a graça se aproxime e todo o mal seja afastado. O Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestaste perante a Igreja e que ninguém separe o que Deus uniu. Amém. Já estão casados. Agora não tem mais jeito.
Agora, uma vez que vocês estão casados, e nós que estamos aqui sabemos isso, o resto do mundo não sabe. A aliança verdadeira é aquela que está no seu coração, Renata. No seu coração, André Luiz. Mas também essa nós não conseguimos ver. Por isso é importante ter sempre um sinal para que os outros percebam que há uma aliança de amor. Senhor Deus e amor de bondade, derrama sobre essas alianças bênçãos e graças para que sejam o sinal do amor entre Renata e André Luiz e assim manifeste para o mundo a graça do amor que está em seus corações. Fortalece-os, ilumina-os para que vivam cada vez mais na tua graça e no teu amor. Por Cristo nosso Senhor. Renata, receba essa aliança em sinal do meu amor. Da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. André Luiz, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caros irmãos, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Renata e André Luiz, que se uniram em Cristo pela aliança sagrada do matrimônio, para que se tornem um só coração pelo amor e pelo sacramento que recebem. Ó Deus Todo-Poderoso, vós criastes todas as coisas, e desde o princípio ordenastes o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a já não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. Que, animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. E, enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Derrama, Senhor, graças e bênçãos sobre estes teus filhos, para que vivam este matrimônio de um modo tão intenso, que seja um amor que contagia, um amor que leva graças para os outros. Fortalecendo-os, Senhor, protege-os no teu amor, para que no teu amor eles vivam e assim sejam fecundos em tudo aquilo que é graça e bênção. Tudo isso te pedimos pelo teu Filho Jesus, que contigo vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus e amor de bondade,
Derrama graças e bênçãos sobre estes seus filhos, Renata e André Luiz, para que vivam este amor cada dia mais firme e mais forte, e assim, cada vez mais, contagiados pelo teu amor, contagiem os outros que se aproximam deles. Dai, Senhor, que de tal modo bênçãos e graças estejam em suas vidas, que cada vez mais cresçam em sabedoria, em graça, em prosperidade e superem toda e qualquer dificuldade que apareça. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Como eles já receberam tudo aquilo que era de bênção e de graça, agora vai depender de nós se vai ter o beijo ou não. Se batermos palma, tem beijo. Se for pouca palma, pouco beijo. Se for bastante palma, o que a gente vai fazer agora? Vamos lá?
Saudade, e causa esse sufoco, tá saindo pelos poros.
Vai o riso, que é a maior pra
Sua vida, yeah.
time, love, I'll carry you through. A springtime love, when our life's begun.